Ter um sonho não significa que é apenas uma possibilidade para você. Esse desejo existe porque tem um propósito, levar para você para essa experiência. Ele é colocado por sua alma para ajudar a guiar sua jornada. Aceitar essa verdade é o que ativa o fluxo que permite sua intercessão com ele. Isso cria uma atração entre você e seu sonho que permite encontrá-lo e se tornar em um. Arcanjo Gabriel.